E os chacreiros principiantes que não tem uma carriola para trabalhar? Aqui vai tudo no improviso. Vamos tentar trazer as pedras com esse carrinho. Vamos ver se dá certo. Vou fazer um teste aqui. Bem, a primeira deu, eu não sei se vai dar conta, mas vamos fazendo aí na manha. Previsto aconteceu, né? O carrinho quebrou. O jeito vai descer ela rolando. Só que vai ter que ir na manha para não se matar.